Eu vou, porque enquanto a gente mostra um caso que está sendo julgado, a gente também mostra outro que foi trazido para você aqui no Cidade Alerta e que já foi julgado e os réus foram condenados. Vamos trazer agora o resultado de uma investigação e de um júri. A sentença saiu ontem. Foi o caso do assassinato do Marciano aqui, ó. Esse primeiro aqui das fotos. Esse crime foi em julho do ano passado e eu me recordo perfeitamente que nós mostramos numa reportagem da Michelle Miak essa história. Foi o seguinte: o Marciano tinha 44 anos, era produtor rural, trabalhava com gado e leite. Morava com o pai dele, já um senhorzinho bem idoso. Eles moravam num sítio no distrito de Pantano das Rosas, em Estiva, aqui no sul de Minas. E foi o pai dele que o encontrou morto no alpendre da casa. Na época em que nós mostramos o caso, os dois suspeitos já estavam até presos. Eram esses dois que estão aí, ó, pela ordem. O Danilo, aqui de 23 anos, sobrinho do Marciano, e o Paulo, aqui do lado, o Paulo não, aliás, o Pedro, aqui do lado, de 19 anos. Funcionário do Danilo. Então, o Danilo e o Pedro. O motivo do crime seria um dinheiro que o Marciano tinha guardado em casa. Esse dinheiro, inclusive, desapareceu depois do crime. Bom, e 8 meses depois, com um trabalho padrão, muito bem feito da Polícia Civil, que conseguiu reunir provas suficientes para indiciar os dois por latrocínio, que é o roubo seguido de morte, nós temos o resultado do julgamento. Eles foram julgados e condenados com uma pena que eu diria que foi até relativamente alta. E eu fiquei satisfeito com o resultado desse júri. Então é sobre isso que nós vamos falar agora na reportagem. Põe no Cidade. 8 meses após o crime, enfim, a condenação. Danilo Henrique de Faria, de 23 anos, e Pedro Silva Araújo, de 19, foram condenados a 28 e 25 anos de prisão, respectivamente, pelo assassinato do produtor rural Marciano Joaquim da Silva, de 44 anos. O crime aconteceu no dia 5 de julho do ano passado, no sítio onde Marciano vivia, no distrito de Pantano das Rosas, em Estiva, no sul de Minas. Marciano foi encontrado morto no alpendre de casa pelo pai, de 82 anos. A vítima tinha ferimentos de tiros na cabeça. 2 semanas após o assassinato, Danilo, o principal suspeito, foi preso em Piracanjuba, no estado de Goiás. Ele era sobrinho da vítima. No dia 28 do mesmo mês, a polícia encontrou o segundo envolvido, Pedro, que estava na cidade de Augustinópolis, no estado do Tocantins. Ele era funcionário de Danilo. Em depoimento, uma testemunha disse que no dia do crime, Danilo e Pedro teriam ido até a casa dela para levar alguns latões com soro de leite. E que Danilo teria dito que iria até a casa de Marciano para resolver um problema. Minutos depois, essa mesma testemunha teria ouvido barulho de tiros vindos da casa da vítima. Durante as oitivas, Danilo, que é estudante de direito, teria tentado jogar a culpa do assassinato para o pai de Marciano, dizendo que os dois brigavam muito e que o idoso já teria ameaçado matar o filho. Tal acusação não foi aceita pelo juiz. As investigações apontaram que Danilo e Pedro foram até a casa de Marciano em busca de um dinheiro que ele havia recebido referente a uma negociação de gado. A quantia de aproximadamente R$ 9.000 que estaria guardada no imóvel sumiu após o crime. Trata-se aí de um crime de latrocínio, que é o roubo seguido de morte. Desde o início, os principais suspeitos eram o sobrinho da vítima e seu funcionário, que no decorrer processual foi realmente concluído que ambos eram culpados e eram os autores do delito. Os dois acusados já cumpriam prisão preventiva. Pedro está em uma unidade prisional, enquanto Danilo alegou problemas de saúde e cumpre prisão domiciliar com monitoramento eletrônico. Com a condenação dos réus,
Os familiares de Marciano se sentem aliviados e com a sensação de que a justiça foi feita. Hoje estão ambos condenados em primeira instância, uma sentença justa, né? Que os familiares aguardavam ansiosamente por essa condenação, pois sabemos que não podemos trazer à vida mais o nosso ente querido, mas temos hoje uma sensação de que justiça foi feita. Então isso aí traz um alívio aí para todos os familiares. É isso, como eu disse lá atrás, eu achei a pena muito exemplar, né? 28 anos para um e 25 para o outro. Levando em consideração que um crime desse pode ter uma pena máxima aí de 30 anos, isso passou bem perto, né? A sentença passou bem perto da pena máxima. A gente espera que fiquem presos. Agora, esse cidadão aí do meio, que estava com saúde de sobra para ir lá matar o tio a troco de dinheiro, ele deveria estar com saúde para estar cumprindo pena em regime fechado na cadeia, igual o outro tá, né? Mas aí ele consegue um laudo de que tem problema de saúde e cumpre a prisão domiciliar, o que para mim é a mesma coisa que nada. Então eu acho que o próximo passo desse caso seria dar um jeito de reverter essa prisão, regredir para o regime fechado, que foi o que disse a sentença, né? Que foi o que versava ali a condenação dos dois.